Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar de se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Grandes expectativas, mais uma vez na cidade de Munique, na Alemanha. O multicampeão Bayern recebe mais um desafiante em sua casa. Quem vai levar a melhor nessa? Vamos saber dentro de alguns instantes. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Bayern de Munique e Inter de Milão. Enfiada procurando alguém na corrida. Messi. Bom, aí está o artilheiro, o campeão. O que é isso? Bateu pro gol! E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Pires. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Agora com Luiz Garcia. Deu ali um toque providencial na bola. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Tenta achar alguém desmarcado. Boa bola! Chegou na hora para interceptar o passe. Engatou ali a quinta marcha. Muita categoria. Os times estão se estudando neste início de partida, tentando achar o melhor caminho para o gol. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Estão só fazendo a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. Davis. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu a bola sem marcação. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. O goleiro adversário tá só ali, ó. Só assistindo o jogo, nem sujou o uniforme. Petit. Meteu ali pela direita. Petit. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Guti. E o time ganha o lateral. Luiz Garcia. Petit. Virou o jogo. Pires. Será que passa? Que boa jogada! Recebeu! Onana. Musiala. Agora Guti. Guti. Partiu com a bola! Aí não, tem que jogar lá pra frente. Bateu pro gol! Pires. Mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Mandou uma bola e foi chute! Inverte o jogo para outra lateral. Bola para Davis. Vai sair o chute! As coisas não estão dando certo para ele por enquanto. Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá para perder tanto gol assim, pô. Petit. Abriu o jogo pela esquerda. Zé Roberto. Se movimentou bem demais. Pires cruza. Ter Stegen. Fica com ela. Guti.
O intervalo se aproxima, ainda sem gols por aqui. Kimmich. Passe preciso. Meteu ali por entre os adversários. Será que ele vai chegar? Van de Vaart. Falta clara, hein? E bem perto do gol. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Tem que arriscar aí mesmo, o tempo está acabando. Dessa posição aí, ele já mandou direto pro gol. Bola para Davis. Dixon. O Mendieta. Lá vem Romário. Petit. Romário. Boa bola, pode dar certo. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Van der Vaart. Final do primeiro tempo. A não ser em raras situações, empate sem gols nunca é um placar que vai agradar a torcida. A gente espera que o jogo melhore no segundo tempo. Todo atrás, fechadinho, não deu um chute sequer a gol. Empate, pelo visto, é o que importa para esse time, no máximo. 0 a 0. Substitutions taking place. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. E ele consegue afastar a pressão. O Musiala. Que belo passe! Vem o passe! Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Abriu o jogo pela ponta. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Anotem, no futebol... Lá vem a batida! Gol! Um gol para pular na frente no placar! Um gol logo de cara e não podia ter sido melhor. Agora é outro jogo. Vamos ver se eles conseguem realmente tirar proveito disso. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. Então está aberto o placar. 1 a 0. O gol animou o time todo, a torcida. Olha o chute! Que beleza, hein? Diria um amigo meu, voltar do intervalo, marcando um gol e ampliando a vantagem. E cabe mais. Passe fora do prumo, hein? Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais, acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. O Beckenbauer chega em cima e corta o passe. Abriu pela esquerda. Zé Roberto. Petit.
gosto de time assim, que administra o placar, mas buscando mais gols. Não se retrancando, não se fechando todo lá atrás. O ataque é sempre a melhor defesa, ou quase sempre. Pires. Ele viu uma boa opção na frente. Lá vem a bola para dentro da área. E a defesa afasta o perigo. A Inter de Milão pode partir para o contragolpe. Agora a maré virou. Pires. Falou assim, Nimi aqui, ó, Nimi. Zé Roberto marcou um gol hoje. Acabou não dando em nada. Inverteu o lado de campo. A metida de bola pela direita. Já saiu na frente. Agora mandou a bomba. Acho que em breve vamos ter caras novas em... É, ele chegou cometendo a falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Kimmich. Fez o passe. Recebe o Romário. Lá vem a batida. Esse é um goleiro que eu gosto, Milton. E acabou de demonstrar isso mais uma vez. Escanteio, é o segundo da partida. Opa, tirou dali do jeito que deu. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Beckenbauer cruza. Zé Roberto. Tomaram de volta e tão com pressa. Agora é a vez de Pires. Falta nele. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Number 16, Gaisca Mendieta. Coming on the field is number 32. A defesa cortou mais uma vez. E esse é um time que se multiplica mesmo em campo. Parece ter uns 30 jogadores contra 2 jogadores. Impressionante. Agora é com o Romário. Abriu ali pela direita. 1 a 0 e o jogo já está caminhando para o fim. Zé Roberto. Atrapalharam o cruzamento. Escanteio. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. E dominou legal a bola, mas acabou se precipitando na conclusão e perdeu uma grande chance. Wilshere. Boa visão de jogo, passe bom. Escapou da marcação. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Chegou junto e conseguiu roubar. Meteu ali pela esquerda. Dominou a bola, pode cruzar. Pires. Pires cruza. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Faz a bola chegar no companheiro. Tá aí o cruzamento. Chegou em cima na hora certa. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Onana. Abre bem na ponta. Jogou a bola lá pra frente. Chegou e cortou. O árbitro aponta o centro do gramado. É fim de jogo.
O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. Os times estão indo já para os vestiários. Eu quero saber agora de você, Mauro Betting. Gostou do jogo? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento. Pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro, já volto.